Chegou a hora, galera. Assetto Corsa Competizione aqui no canal. Vamos lá. Apresentação nota 10, cara. Vamos ver agora o jogo em si. Então vamos lá, fizeram a introdução deles, vamos fazer a nossa. Fala galera, Rafa Vi na área, chegamos ao primeiro, digamos assim, o primeiro vídeo após o lançamento, né? Hoje no dia 29 de maio. Então sejam todos bem-vindos aí ao Assetto Corsa Competizione aqui no canal Rafa Vi. E vamos lá, galera, vamos conhecer um pouquinho. Eu sei que vocês já estão perguntando. Rafa, não esquece que você falou que você ia mostrar o controle gráfico. Então, eu utilizei o sistema da minha placa para, digamos assim, equilibrar o gráfico. Eu vou mostrar para vocês, não sei se é esse modo que eu vou fazer, se dá para forçar um pouco mais, um pouco menos, né? Mas eu vou mostrar a parte de controle gráfico, mas daí a gente já vai entrar na nossa sagrada carreira. Cara, que show! Então, os eventos especiais, multijogador. Né, aqui já tá no português. Eu não sei se como é que tá, se é o português de Portugal, né? Então aqui vocês dão uma olhada, tá em beta ainda, tá? Então eles devem melhorar bastante coisa aqui, tá bom? Vamos mostrar para vocês ali parte de controle. Não acho que é o melhor force feedback, ele já deve estar configurado do último vídeo, tá? Eu devo mudar, mas é assim que eu corri o último vídeo, é assim que eu vou correr esse, tá? 900 graus, lá no sistema da Logitech vocês deixam 900 também. Ele dava um probleminha às vezes, o giro não ficava correto, talvez até aconteça isso, eu tenho que sair e entrar de novo, mas espero que eles tenham corrigido. E aqui são os botões que eu achei bem interessante. Estou usando o button box da Extreme, então tentei colocar o máximo de controles aqui, né? Eu espero que dê certo, mas faltou botão, galera, faltou botão, é muita informação. Então alterar a câmera, olhar para esquerda, olhar para direita, os estágios da luz, aquele pisca, né, só para você chamar a atenção do piloto. Também tem só uma limpada das pastilhas da chuva, né, limpador de para-brisa, como tem os estágios também. Então tem muita coisa aqui, ó, deve ser um pisca-pisca. Aqui é um farol de chuva que eu coloquei aqui também, porque vai que a gente precise. Ignição, coloquei tudo, cara, pit stop, tá bem legal aí, sabe? Controle de tração, botei só algumas coisas, ainda teria que colocar mais aqui, principalmente o mapa, né? O mapa do carro, tem que achar um botão, porque o mapa é super importante para você colocar mais potência, menos potência, e você conseguir fazer direitinho as suas estratégias. Basicamente é isso, tá? Então você vai com calma aqui configurando, testando. Isso é algo muito particular, acho que você não deve imitar ninguém, fazer do teu jeito, teu próprio jeito. Que seja mais fácil e cômodo para vocês, né? Tá dessa forma, tá? Ó, tem muita coisa no médio aqui, não sei se eu vou mudar, tá bom? Então, eu vou mudar muita coisa ainda, porque o programa ele é muito tranquilão, ele não força nada. Então eu sei que eu posso melhorar muito ainda aqui, tá? Mas esse vídeo vocês vão ver dessa forma, eu tô gravando, que força pra caramba. Então se ficar bom assim, pode ter certeza que no próximo vídeo, meu amigo, vai estar muito melhor, tá? Como eu falei, o programa da placa é muito cagão, bota um nível muito baixo de performance, tá? Hi there, I'm Mirko Bortolotti, Lamborghini factory driver and 2017 Blancpain GT Series champion. Welcome to the career mode of Assetto Corsa Competizione, the official video game of the Blancpain GT Series. You have been granted the access to the Lamborghini Youngster program at the legendary Temple of Speed of Monza, and you will be driving a Lamborghini Huracan Super Trofeo.
This monster is not a plug and play experience, so we first need to verify if you really got what it takes for GT racing. You'll be asked to perform some simple and very basic tests, like driving the car out of the pit lane, avoiding collisions with other drivers, staying within the track limits, and bring the car back in one piece. Olha, que show, galera. Our race engineers will need to check your radio systems, tire temperatures and brakes, so be careful and remember, racing never starts from being fast, but from being safe and disciplined. After the first installation tests, the team will ask you to prove your skills with performance-focused tests. Be focused, don't overdrive, merge yourself with the car and do your best. The results will affect how good you will start your career, so that maybe some of the best teams will offer you a drive in the next Sprint Cup season. See you on track and good luck. Oh, legal, galera, que legal. Então, basicamente, a gente tá aí com essa Lamborghini troféu aí, né? A gente vai fazer uns testes em Monza, como se fosse um teste de pré-temporada, pra gente tomar cuidado e trazer o carro salvo pros boxes, cuidar com os limites, né? Fazer as tangências certas, dividir as curvas sem bater em ninguém. O melhor piloto não é aquele que é o mais rápido, mas sim o mais consistente, né? O mais disciplinado, né? O que cuida do seu equipamento em geral, temperatura, basicamente é isso. Foi uma baita dica que o piloto italiano deu pra gente. Então vamos lá. Vamos pra pista junto. Vou mexer aqui já na configuração. Aqui você pode não perder tempo se você não gosta, não sabe mexer em setup. Então tem um setup já agressivo, tem um setup aqui seguro, tem um setup aqui de, digamos, de chuva. Né? Essa aqui é a configuração atual. Vamos pegar o agressivo. Como é que tá aqui? Tá zero, tá. Vamos ver a parte aqui, ó. Já vou mexer aqui. Vamos baixar porque eu acho que 3.4 ele tá gastando, né? Não deve, a gente vai só um testezinho, a gente vai fazer algumas voltas. Vamos colocar o quê? Vamos botar 22 litros aqui, tá? E aí você vem aqui, galera, e salva, ó. Você vem aqui, novo, né? E escreve aqui e salva, tá? Então basicamente é isso. Tomara que tenha ficado aí. Salvou, beleza. Vamos pra pista. Espero que fique esse combustível. E vambora, vamos pilotar. Green light, go, go, go. Welcome to the Lamborghini. Beleza, o giro funcionando. Today, you are given a seat in the Lamborghini Huracan Superfire. Our team will look beleza, at your best dry conditions. Ah tá, é que no começo ele deve estar com algumas assistências, não tá de marcha, né? Mas algumas assistências de ligar o motor, porque o motor já estava ligado. Acho que depois a gente vai conseguir ajeitar isso com certeza, beleza? Vamos fazer a nossa volta, vamos tentar fazer um tempo bom. Esquentar, abrir legal os pneus pra gente abrir a volta. Se habituar com carro, pista, mostrar as câmeras para vocês, né? Essa câmera aqui. Câmera do capacete, essa câmera é demais, cara, dá um realismo muito bacana. Quem sabe a gente pegue algumas vezes ela aqui pra vocês. A cor e as de cima aí, que eu sei que tem gente que joga e gosta. Nossa, a gente traseira, já tá vindo um cara lá, ó. Já tô demorando, já tá vindo um cara lá. Não tenho nem ideia como que vai ser a parte de dificuldade, né? Era até muito tranquila a dificuldade no Early Access. Não tá ligando ali o lado direito superior, ele é tipo o sistema iRacing, né? As coisas boas que o iRacing trouxe pro virtual, né? Sobre punição, como que o piloto é com seus companheiros, como que ele é em relação à pista. Então tem um nível de enquadramento do perfil aí. Tanto de pilotagem, né? Porque às vezes o cara não pilota bem, mas não é porque ele é ruim. Tem gente que pilota bem e é traiçoeiro, trapaceiro, né? O cara sujo. Então tudo isso vai ser. Vai ficar anotado, né? No caderninho aí do Assetto Corsa. O pneu não tá tão quente, mas vamos abrir a volta, não tem problema, a gente pega a velocidade. Vamos abrir a nossa primeira volta lá, vambora. Pegando. Cara, quando eu faço vídeo é isso que eu faço, tá? Dou umas três voltas e já gravo. Então basicamente vai ser isso, tá? Vamos pegar todos os pontos de frenagem, tentar exagerar conforme as voltas. A gente tem, não sei, 10 minutos, sei lá, para fazer isso aí. Vamos
Vamos guardar. Ele tá 3 segundos atrás da gente. Então vamos ver se aumenta, diminui. Ver se ele vai passar a gente ou não. Deu uma saidinha ali já, hein? E a melhora desse carro, com certeza, você mexendo na tunagem dele, né? Você alterando e colocando da tua forma, né? Você potencializa ele, com certeza. Esse setup padrão ajuda, dá pra você brincar. Mas na hora de competir sério, vai faltar, sem dúvida, né? Um bom conhecimento de setup, tá? Nessa parte mecânica, não tem dúvida disso. Passei propositalmente aqui, tá? Pra gente ver se como é que tava a zebra, se ela tava pegando ou não. Parece que tá igual. A zebra não escorrega, mas ela tem um efeito muito forte de lombada no carro, tá? O carro tá muito gostoso, ele tá na mão. A sensibilidade dele, o que você tá sentindo é interessante, é bom, tá? Parece que do iRace o carro ainda é mais na mão, talvez pelo que você sente. Mas tá excelente, tá diferente dos GTs que eu normalmente eu corro. Tá muito bom. O cara tá chegando na gente, senão a gente tá muito mal, tá? 55 a primeira, né? Vocês veem que falta aí um acertozinho. Espero que não tenha funcionado sair e tirar o combustível. O cara tá chegando, tá? Um sinal que tá um nível interessante aí, tá? Fugiu um pouquinho dela. Realmente tá desconectado ali. Não sei por qual motivo. Sistemas de avaliação, ele deve estar atualizando tudo, né? Hoje que os problemas aparecem, né? Blank Pain, vamos lá. Forçar mais um pouco, hein? Sai de segunda, foi um pouquinho melhor, hein? Mas tá muito alto, galera. 1,54 tá muito alto. Tem que mexer nesse carro. Não sei se o combustível mudou realmente. Meio segundo. O cara de trás chegando, hein? Não tem ideia se ele é feito para passar a gente, para testar o nosso nossa técnica, ou realmente ele tá andando muito mais rápido. Vamos trazer meio segundo aí.
mais rápido. Vamos tentar acertar aqui, né? Vamos lá. Reprimi bem menos a velocidade ali, né? Tentei trazer um pouco mais. É, somos o pior aí, tá? Eu vou tentar fazer mais uma, tipo a volta da morte aqui. Se eu errar, eu vou pros boxes, beleza? Vamos mais uma. Curta um som aí. Tava trazendo uns décimos, mas a gente perdeu aqui. Vamos ver se a gente consegue mais uns décimos e chega na casa de 1,52, sei lá, 5,3, quer dizer, tá mal o tempo, hein? Rodamos, rodamos, rodamos. Já entrei muito de traseira aqui, né? Agora acabou, vamos pros box. Ó, foi legal pra gente sentir. Então é possível a gente, né, segurar o carro, a traseira. Isso foi bem interessante. Foi bom a gente ter forçado. Já vai acabar o treino, então a gente vai fazer mais volta. Vamos já entrar no box e vamos finalizar esse vídeo. Mas é isso, galera. Pô, show de bola. Tá gostoso de acelerar. Se você tem dúvidas sobre isso, ele é feito para campeonatos de endurance, tá? Da Blanc Pain, tá? Então são os carros que tem lá, as pistas que tem lá, o modelo de corrida. Ele não vai ter outros modelos a princípio. Que não sejam os carros, né, os GT3 da vida, se você tem essa dúvida, tá bom? Ele tá ligando automático, realmente, então tem que mudar alguma coisa. Eu perguntei pra galera, porque como eu ganhei esse jogo faz tempo, eu não vi quanto que ele tá. Eu perguntei pra galera aqui, ó, ele tá R$76 com 10% até dia 5 de junho, tá? Então, porra, cara, o jogo tá em conta demais, galera. E tá bem legal de jogar. Então, tá aí uma coisa bacana pra vocês trazerem. Então, entrou aqui, parou. Apertou o ESC, saiu. E tomamos um couro, né? Eu acho, né? Estamos em... em último lá, 1,6 segundos ali na... atrás do cara. Sessão encerrada, né? Beleza, talvez seja esse mesmo aí, o negócio, os horários, opções, né? Mas pessoal, eu espero muito que vocês tenham gostado, tá? Foi só um primeiro contato com o jogo. Eu vou continuar trazendo aí o modo carreira para vocês. Logo mais já tem vídeo, pode ter certeza que eu vou estar trazendo. Deixem suas dúvidas, né? Escrevam o que vocês realmente acharam desse jogo, beleza? Tá bonito, hein? Parte de som em gráfico tá fantástico. Mas é isso, galera. Rafa B vai ficando por aqui. Deixe seu like, compartilhe, aquele abraço. Fiquem com Deus.